aí galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. Vloga do Vloga? Vloga! Vloga do Vloga? Vloga! E hoje a gente tem um desafio incrível pra vocês. Mas antes você tem que deixar o like em 5 segundos. E pra gente trazer mais desafios como esse, você tem que deixar 10 mil likes aqui embaixo. Desafio do like valendo antes de eu me transformar no Catnap. Eu me transformar na Miss Delight. E a Sofia se transformar na... Capricorn. Você tem que deixar o like em 5 segundos. Valendo, família! 5, 4, 3, 2, 1 e... Ah, eu sou o Catnap. Ei, você não deixou o like, eu vou aparecer à noite e vou pegar o seu desenho. Eu vou desenhar. Bora pro vídeo. Agora eu vou rodar a roleta pra ver qual que vai parar. Então bora lá, Sofia, vamos ver qual que vai ser o primeiro desenho e... já. O primeiro vai ser o desenho da Mr. Light. Bora lá, então. Olha só quem quer participar também. A Hayley quer participar. Esse outfit, gente, foi o pai que colocou. Por isso que ele tá meio errado assim, né? Não me culpem, galera. E não esquece, explode o like e se inscreve no canal pra você parte da família mais divertida do YouTube. Bora lá, então. Quanto tempo a gente vai ter? O que, Sophie? Qual que é a sua pergunta? Como que a gente vai ver a foto dela? E é verdade, né? Vocês precisam ver a foto da Miss Delight, porque senão vocês esquecem como ela é. Dá o seu celular, mãe, pra gente ver. O celular da mãe sumiu! Eu acho que o Catnap deve ter roubado, não é mesmo? É, o Catnap tá aprontando, né? Ele tá aparecendo aqui em casa um monte. É, galera, tem que ficar ligado que a gente tinha uma boneca ontem. Se você não assistiu o vídeo, é esse aqui, o vídeo da boneca. A boneca sumiu e depois a gente viu o Catnap roubou. Sabia, Sofia? É. É verdade. Então bora lá, galera. Vamos começar a desenhar. Qual que é o nome dela? A Miss Delight. Essa que tá aparecendo aí na tela o desenho dela. A gente vai tentar fazer quanto tempo, mãe? Vocês têm 3 minutos pra fazer a Miss Delight, hein? Ah, podemos começar? Eu vou contar em 3, 2, 1 e começou. Bora lá. Quem será que vai fazer a melhor Miss Delight? Ó, o pai tá com o desafio em dobro, porque ele está com a Hayley no colo. E olha só, a Hayley está tentando trapacear. Ela está fazendo uma... como é que chama? Puxando o cabelo da Ashley. Tá puxando o cabelo da Ashley. É assim que chama. É assim que chama. Não era isso que eu ia falar, mas ela tá trapaceando, olha só. Ela está querendo desestabilizar a competidora Ashley, tá vendo? Claro, ela joga do meu time. Ela joga do meu time. Vai, Hayley, puxa o cabelo dela, Hayley. Enquanto isso, o pai já vai adiantando o desenho enquanto a Hayley tenta atrapalhar a Ashley. Boa, Hayley. Você tá ajudando o pai, Hayley? Eu tô ajudando porque eu quero ganhar essa competição, galera. Boa, Hayley. É isso aí. Vamos lá, galera. Ó, o pai já está fazendo aqui o desenho e a Sophie também já está fazendo o desenho dela, da Miss Delight. Quem será que vai fazer o melhor desenho, hein? Mãe, o que significa Miss Delight? O que significa, Ashley? Uma professora, ué. Senhorita... explicar em português o que significa. É, tipo, eu também não sei explicar. Luz do dia? Hã? The light? Não é de luz, é outra coisa. De... não sei. Tá. Não sei. Muito bom, galera. Pai, não, ensina inglês. Falhou. Falhou. Eu achei que a gente ia saber, mas não sabe. Aproveitando que você perguntou do Miss Delight, eu vou contar uma coisa que é engraçado, que aqui nos Estados Unidos você não chama o professor pelo nome, né? Você chama por... pelo sobrenome, não é verdade, Ashley? É verdade, se você chamar pelo primeiro nome, pode ser que ele te deixe de detenção. E olha só o desenho, como é que tá ficando o desenho da Ashley. O desenho do pai, o pai tá quase terminando. E o desenho da Sophie, Sophie não quer mostrar, Sophie? Não. Não é pra ninguém roubar como está ficando o seu desenho? Ninguém pode colar o desenho da Sophie. E vocês têm menos de 1 minuto, tá, galera? Mãe, você tá doida? Menos de 1 minuto só? Sim, a gente ficou conversando aqui e agora que eu vi que falta 30 segundos. 30 segundos, você consegue desenhar, Hayley? Te vira, Hayley. Vai lá, Hayley. Você vai desenhar. Vai, Hayley. Coitadinha da Hayley. Será que ela consegue desenhar alguma coisa? Ela vai contribuir, gente, pro desenho. Olha, gente. Ela tá mordendo o lápis. Não, Hayley. Não, não mordeu. Vou desenhar. Desenha ali, é ó. Pra fazer o desenho, Hayley. Será que a Hayley consegue, gente? Olha só, gente. Ela tá fazendo as pintinhas do vestidinho. 10 segundos pra vocês acabarem, não, hein? Não, mãe. É muito pouco 10, tempo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou o tempo. Acabou. Bem, e agora? Vamos revelar os desenhos? Vamos lá. Como que vocês vão decidir isso? Pedra, papel, tesoura.
Yeah! Eu sou o último a mostrar o desenho, começando pela Ashley. Ashley, seu grito de guerra. Eu sou a Ashley e é o primeiro desenho que eu fiz hoje, então eu não sei o que aconteceu. Bora lá, Ashley. 3, 2, 1 e... Olha, eu sou péssima em desenhar dois olhos iguais. Olha só como que ficou a Miss Delight. Ela é emo. É tipo, ela tá com a franja na frente do olho. Não, isso não era pra ser uma franja. Isso daqui era pra ser o olho dela aqui, ó. Tá vendo que tem uma marcação de olho? Só que eu fui apagar e daí deu errado. Resumidamente, a Ashley não fez nada. A minha nota pro desenho da Ashley é zero. E a sua nota? Tá bom, não chora. É zero, galera. Vocês têm que comentar qual que é o melhor. Qual que é a tua nota pro desenho da Ashley, Sofia? 100 mil. Bora lá, agora o desenho da Sofia. Em 3, 2, 1 e... Olha o desenho da Sofia. Tá, você tem que parar de pular. Deixa eu ver os detalhes, tá. Ela fez o cabelinho, peraí, Sofia. Ah, mostrou a feia. Parou. Deixa eu mostrar aqui assim, ó, na mesinha. Não. É, que ela quer esconder ali, galera. Olha só os detalhes do desenho da Sofia. Ela está com um F aqui, uma prova que alguém tirou o F. Quem será que tirou esse F aqui? Será que foi o Catnap, o Dog Day? E aqui, ó, tem um lacinho, um sorriso, a roupinha. Ela lembrou de fazer a maçãzinha na roupa. Olha só, ficou mais completinho que o da Ashley, porque que ela fez o corpinho também, né, pai? É verdade, achei que ficou melhor, por isso a nota é 1. É só Aê, isso. Aê, meu querido, é os inscritos que dá nota. Meu querido. Eu dou nota porque eu tô aqui nessa mesa também, vou dar nota. Galera, vocês que vão escolher qual é o melhor desenho, tá? Vamos lá, agora se prepara. Se você gostou da Ashley, comenta desenho 1 Ashley. Gostou da Sofia, desenho 1 Sofia. Ou o do pai. E 3, 2, 1 e... Olha só desse... Gente! O pai, ele se querer esqueceu que a maçã não era pra ser a cabeça, era pra eu colocar na roupa. Não. Que é isso, pai? Explica um pouquinho esse desenho aí. É, o que deu pra fazer com a Hayley no colo. Ah, ele tem uma desculpa. Deixa eu mostrar aqui como ficou os três desenhos. Desenho da Sophie. Número 1, Sophie, se você gostou mais do dela. Número 2, pai, se você gostou mais do desenho do pai. E número 3, se você gostou mais do desenho da Ashley. Pai! Vota no pai, galera! Vota em mim, deixa o like! Ashley! Ei, cara, você é a mentida, você nem desenhou nada. Aí, tá vendo? Ela desenhou, ela te ajudou, ela fez essas pintinhas aqui que não dá pra enxergar direito. Ah, então tá bom. Então bora pro desenho 2, let's go! Agora, gente, é minha vez de rodar a roleta. O que será que vai vir agora? E vai. Qual será que vai ser o segundo desenho? E o Grimace. Será que vocês ainda lembram como que é o Grimace? Ah, eu lembro, ele é só um bicho roxo. Você acha que tá fácil ou Sofia tá difícil? Que difícil, eu quero outro. Não pode mudar, bora pro desafio 2. Pronto, já deixei aqui a colinha pronta pra eles lembrarem como é o Grimace, porque ele é muito difícil, não é verdade? Nossa, é super difícil, então vamos lá, 3 minutos pra desenhar o Grimace. Valendo em 3, 2, 1, bora. Bora lá, quem será que vai fazer o melhor Grimace, hein, galera? Parece um polvo isso aqui. Tá parecendo um polvo, sabe o polvo, aquele desenho lá do aplicativo? A Sofia tá fazendo o polvo aqui. E eu acho que o pai também tá fazendo o polvo roxo. Não, é o Grimace Shake, guys. É o Grimace Shake? É o Grimace Shake, né, Hayley? A Hayley tá querendo falar. Fala aí que é a nossa vai ganhar, Hayley. Pode falar. Eu tô achando que o nosso desenho é mais bonito. Eu tô dando uma olhadinha aqui no desenho da Ashley e achando que tá meio feio, Ashley, assim, não queria falar nada, sabe? Mas eu acho que o meu desenho é o mais bonito de todos, tá? Eu vou puxar aqui um pouquinho o cabelinho. Olha só como está ficando o desenho da Ashley. A Ashley está fazendo um abacate por enquanto. Ele é um abacate praticamente. Ele é um abacate roxo. Ele é um abacate roxo? Aí lascou, hein? O meu já está ficando muito bom. O que, que você acha, Hayley? Você acha que a gente vai ganhar com esse desenho? Mostra pra galera lá, ó. Eu acho que isso não é bom. Eu acho que ela não gostou, pai. Então ajuda a Hayley, por favor, faz alguma coisa. Ajuda. Ali. O pai, ele já usou um hack, porque ele começou a desenhar já roxo, entendeu? Vai lá, Hayley, ajuda o papai. Faça tua contribuição pro desenho. Não, eu não tô gostando desse Grimace. Ele tá muito feio. Eu não tô gostando. Deixa
Deixa eu ver se eu consigo melhorar alguma coisa que tá feio esse desenho aqui. Bora, vamos ver como tá ficando da Sophie, mãe. Olha o da Sophie como está ficando. É um Grimace com catapora. Tá doente seu Grimace, Sophie? Não. Vamos lá, galera. Depois que o Snowy soltou um pum e saiu correndo. Não, de repente, gente, todo mundo sumiu. A Hayley sumiu, a Ashley, a Sophie. Por que será? O Snowy, galera, entrou aqui dentro e soltou um pum. Você acredita? Bora lá, galera. Vamos rodar três. Nossa, que cheiro, Snowy. Não sei, gente. Não tô vendo o Snowy em lugar nenhum. Só tô vendo o pai. Acho que você é meio suspeito, pai. 3, 2, 1 e rodando. Próximo desenho é o Hagata. Hagatanga vai dar menina na linha. Hagatanga vai dar menina na hanga. Ah, não. É a Hagata do Digital Circus. Digital Circus. Agora já tem a colinha aqui pronta da Hagata pra todo mundo lembrar como a Hagata é. É. E pra desenhar certinho, né? É verdade. Então bora lá. 3, 2, 1, valendo. Bora, mãe. Uba, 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 é. Uba, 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 é. Uba, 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 é. Ó, o pai já está começando pelo cabelo da Hagata. Acertei, pai? Não, não. Esse aqui é a mão, galera. Ó, ela tem 1, 2, 3, 4... 5 dedos. E a Sophie aqui, ó. A Sophie começou pelo vestidinho da Hagata. Acertei, Sophie? Sim. Olha, eu sou boa em adivinhar desenhos, hein? Vamos lá, galera. Eu vou fazer a melhor Hagata de todas porque eu quero ganhar esse desafio. Galera, agora vamos dar uma espiada nos desenhos. Igual uma espia secreta. Tan, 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 nem dá tan, pra ver tan, você tan. Espionando. Não dá pra ver que eu estou com uma câmera na sua cara? Olha só, galera. Este é o desenho da Ashley. Agora vamos secretamente, sem o pai perceber, espiar o desenho dele. Tan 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 tchururu. Tarará. Chuchu. Você é uma espiã. Sou uma espiã. Você tá falando baixo pra não acordar, Lelê? Ah, ninguém sabia que eu sou uma espiã. Galera, vocês já se inscreveram no canal, né? Eu acho que já se inscreveram, né? A gente precisa comprar fralda pra ele. Se inscreve no canal, galera. É verdade, olha só. O pai tá escondendo, gente, pra ninguém colar o desenho dele. Ninguém fazer igual, olha só. Porque o meu desenho é o melhor de todos. Só tá com quem, editor. Vamos ver agora como está o desenho da Sophie. Sophie, como está o seu desenho? Olha só, galera. A gente tá conseguindo ver aqui o desenho da Sophie. Sophie, você está empolgada para este desenho? Super comentário, Sophie. Gente, agora eu vou espionar a Hayley aqui, ó. Tan, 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 tan. Tchururu, tchururu, tchutchu. Olha só, gente, a Hayley tá dormindo. Vou fazer silêncio, galera, pra ele não acordar, tá bom? Cuidado. E, gente, eu tô achando uma coisa atrás da cortina. O que, que será que tem ali atrás da cortina? Tem um outro espião? Só pode ter um espião nessa casa. Não pode ter mais de um espião. Tô entendendo nada. Tchau. É isso, galera. Ih, o pai sumiu, galera. O que aconteceu com o pai? Mas ele deixou o desenho. Cheguei. Caramba, cheguei, galera. Eu tava embaixo da mesa dormindo. Acordei. Você tava dormindo, descansando? 10 segundos pra acabar o desenho, hein, mãe? Bora, 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Vamos lá, galera. Eu sou o primeiro a revelar o desenho em 3, 2, 1 e... É isso aí, galera. Esse aqui é o meu desenho e realmente eu gostei muito dele porque me lembra não muito bem a Hagata. Aquele cara do Simpsons, como que é o nome dele? Tava me lembrando também o Sideshow Bob. Olha aí, coloca um pedaço do vídeo do Sideshow Bob aí. Parece mais a Hagata ou isso aí que a mãe falou? Comenta aí, galera. E se gostou do desenho 3, comenta aí. Desenho 3, pai. Que eu vou estar dando um coraçãozinho. Vamos lá. Maravilhoso. Agora o desenho da Ashley. 3, 2, 1 e... Cadê o desenho? Eu mudar a cara, só que daí ficou pior. Olha só o desenho da Ashley, como que ele ficou. Olha só, um lacinho azul, fez o olhinho. Muito bem. Se vocês gostaram mais do desenho da Ashley, comenta aí desenho 3, Ashley. Eu esqueci de fazer o narizinho dela. O rosto dela ficou muito vazio. Não tem tempo, agora já era. Agora é a vez da Sophie. Desenho da Sophie revelado em 3, 2, 1. Olha só como que ficou o desenho da Sophie. E o que, que a bonequinha tá falando, Sophie? Tá falando o pai é o melhor. Não. É isso? Não, é dá like. Dá like. Olha só a Hagata. Galera, se vocês gostaram mais do desenho da Sophie, comenta aí desenho 3. Sophie, pra gente saber quem ganhou, hein? É, galera, esses são todos os nossos desenhos. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like se vocês querem que a gente traga mais desafio do desenho. Então, explode like e se inscreve no canal.
pra fazer parte da família mais divertida do YouTube! 3 milhões de inscritos! Até o próximo vídeo, vlog no vlog! Vou desistir, que não seja assim tentar. Se você falar, eu posso te ajudar. Mas se você sofrer,